fell by the wayside, like everyone else. I hate you, I hate you, I hate you, but eu não posso me casar com o Léo porque é você que eu amo. Moment, I started a place, cause now that the corner like he were the words that I needed to say. When you hurt under the surface, like troubled water running cold. Pode ficar perto de você. Você gosta. Eu amo. Some can heal, but this won't. Isso é incrível. Você me surpreende cada dia. Você é um homem que merece um amor do tamanho do meu. Ainda que não seja eu a escolhida. Mas parece que você nunca acreditou que eu escolhi você. Será que escolheu bem? Será que eu não fui o que sobrou depois que seu pai morreu? Você é a única pessoa com capacidade de me irritar ao extremo, me tirar do sério, me fazer cometer quase um assassinato. Sabe o que eu gosto quando você tá comigo? Então onde é que você vê que a gente chega com sorte na minha cama? Com sorte na tua. I start a replay, but all I can think about is seeing that look on your face. Não tem como eu pensar na minha vida sem ele. Surface, like troubled water running cold. Well, some can heal, but this won't. So, tudo que mais quero é você. Eu sou apaixonado por você. Eu faço qualquer coisa pra te fazer feliz. Aliás, eu sei que eu sou capaz de fazer a mulher mais feliz do mundo. Que eu tô apaixonado por você. Bianca, você não devia ter voltado. Não, eu não devia. Eu não devia ter ficado. Mas eu voltei. Filha, como é que você consegue resistir a isso que tá rolando? Você não vê que o mundo tá conspirando pra gente ficar junto? Eu não era assim, não. Tá virando minha cabeça. Eu tô adorando ouvir isso. Romero e Atena. Romero. Seja Romero. Romero pro resto da vida.